diretamente numa ação do restaurante O Pescador. Nós estivemos aqui toda a tarde no almoço com fraternização do pessoal, homens e mulheres, na XG65. E queria perguntar aqui, um dos homens de 65, e eu também sou, se isto correu bem. Para já, boa tarde. Digamos, correu. De forma geral, correu muito bem. Tenho que agradecer para já a iniciativa e dar os parabéns a quem teve a iniciativa deste almoço. Espero que no próximo ano, na passagem dos 50 anos, esteja muito mais gente para que possamos fazer uma festa muito, muito, muito maior do que esta. Esta esteve muito bem, começando pelo conjunto, começando por servir do restaurante, do ambiente em si, no geral. Espero que para o ano cá estejamos todos a celebrar os nossos 50 anos e que a festa seja ainda mais animada do que foi agora. E no meio disto tudo parece que o Pina e a Maura, que foi o grupo que animou este restaurante, o senhor para o fim foi dançar, e eu também. Acha que pessoas como nós, se calhar, modéstia à parte, fazemos cá falta para animar os outros, porque eles têm vergonha. O que tem a dizer sobre isto? Não, o que tenho a dizer é assim, há muita gente que senta-se na mesa, bate palmas, mas na altura dançar não dança. E quando é assim, as pessoas estão a tocar e a cantar, gostam de ver as pessoas dançarem, divertir-se. Hoje divertimos, se calhar não foi aquilo que elas queriam, a Maura e o Pina, mas pronto, no próximo ano eles já se comprometeram com nós. E nós vamos cá estar, vamos fazer uma festa ainda maior do que esta, e certeza que o baile e a festa em si vai ser muito maior do que foi este ano. Então, Parabéns a toda a organização. E pronto. Fernando Durão, o pessoal da Ortiga, eu também acho, fomos o que demos aqui também um bocado de força a isto, não dizendo que os outros não se mexeram, mas fomos um dos que soubemos animar um bocado a festa, não achas que foi uma realidade? A realidade é verdade que é uma realidade. Isto é um almoço do concelho, a nível do concelho. Eu tenho, digamos assim, não é pena, não é forma, nem é pena. Eu, digamos assim, teria vontade de ver pessoas do norte do concelho, neste caso Amêndoa, Cardiz, Corvoeiro, Xande Cotes, Xande Lopes, andar do concelho, digamos assim. Ninguém teve presente, mas provavelmente, se calhar, não sei, por vários motivos não tiveram, não sei, por falta de informação, mas para o próximo ano a organização em si já disse que ia tomar as medidas de previdências para que no próximo ano toda a gente seja contactável e não venha por não conhecer, não tenha conhecimento que haja este evento. E vamos esperar que pronto, toda a gente cá possa estar, muito mais, o dobro ou o triplo do que teve aqui este ano. Desculpa lá, está a querer interromper, mas é assim. E até ao nível de sermos servidos, o restaurante do Pescador aconselha a pessoas virem aqui, de como fomos tratados, como elas nos serviram, a quantidade. Acha que aconselhamos, porque vai muita gente ver isto, não é? Isto é para o mundo, a virem aqui a este restaurante? Isso não tem Na sua opinião, é claro. Claro, minha opinião. Eu vou dar a minha pessoal. É assim, isso nem tem palavras. O restaurante do Pescador, neste momento, a nível do Conselho de Animação, para estes eventos, para mim, supera, não tirando o mérito aos outros restaurantes do concelho, supera, a tipo de festas, supera, e hoje você viste hoje, e toda a gente temos aqui na festa, que fomos bem servidos, e continuamos a ser bem servidos à hora que tu dá a entrevista, pá, e a vez vai continuar. Pronto, e para o ano, se tivermos todos saúde, eu e todos, cá estaremos outra vez e viemos aqui outra vez ao restaurante. O Pescador, como se vê de fundo, como se vê de fundo o restaurante do Pescador, cá estaremos para comemorar então as 50 primaveras de pessoal da Ortiga e não só. Tens a menos alguma coisa a dizer sobre isso? Pouco mais tenho a adiantar. O que tenho a adiantar é que no próximo ano, quem puder aderir e vamos fazer questão, começando para a organização, que vai ter digamos, o trabalho em si de contactar muito mais gente através de outros meios, não só de Facebook, de jornais, de telemóveis, pronto, há muitos meios para contactar, para o ano, na festa dos 50 anos, em vez de hoje estamos, hoje temos sinceramente 50 pessoas, penso isso. Temos 100, 150, 200 pessoas, que o concelho é muito grande e metade do concelho hoje não foi representado. Só para acabar, a nível musical, tenho a agradecer, esteve muito bem a Maura e o Pina,
meus parabéns para os dois. Pronto, obrigado, Sr. Fernando. E nós vamos, meus telespectadores, vamos terminar a entrevista. E uma boa noite a todos. Como vem da animação no restaurante, mas nós vamos terminar por aqui. Boa noite e obrigado.